Hoje eu vou mostrar para você porque o loteamento Reserva do Parque é o melhor em localização aqui no município de Tangará da Serra. Vem comigo! Seguindo pela Avenida Brasil, sentido OAB Prefeitura, lembrando que essa é uma das vias principais do município de Tangará da Serra. Você vai chegar na Avenida 54, que dá o acesso ao loteamento Reserva do Parque. O loteamento fica bem localizado, próximo à Prefeitura Municipal, hospitais, escolas, lanchonetes e muito mais. Para saber mais informações sobre o loteamento Reserva do Parque, clique agora no link e fale com um de nossos corretores, com negociações e parcelas que cabem no seu bolso. Venha você também fazer parte do melhor loteamento aberto do município de Tangará da Serra.